Ah, tá gravando. Calma aí, eu vou tirar aqui. Eita! Eu vou tirar aqui o efeito. Olha, gente, como fica. Gente, fica assim o desenho normal, tá? O desenho normal. E aí, eu vou colocar agora no anime JP. Acho que vocês já viram, né? Sem querer, eu coloquei. E agora vamos colocar esse aqui, gente. Esse aqui, vamos ver como é que fica. Meu Deus! O que eu mais gostei foi esse aqui, gente. Meu Deus! Gente, olha como que o homem. Meu Deus do céu! Vou deixar no gato, gente. Ele fica muito bonitinho. Ai, gente, que lindo! Asmei. Agora vamos ver esse aqui, gente, da empregada. Vamos ver como é que fica. Anime JP. Gente, tô só testando aqui os filtros de IA do CapCut. Que eu tô descobrindo agora esses efeitos. Aí tô testando aqui os meus desenhos. Gente, nossa, como ficou, gente. Forma de anime. IA. Eu não sei se vocês sabiam disso que tinha no CapCut, velho. Eu tô descobrindo hoje. Meu Deus, ficou estranho, velho. Tá estranho isso aí, viu? Oxi. Uma perna embaixo. Deixa eu ver aqui. Agora no outro, né? No gato. Literalmente virou um gato. Meu Deus. Mano. Não, vai preferir anime. Vou deixar no anime mesmo. Gente do céu. Que isso? Eu vou ver aqui, ó. Agora esse aqui, esse desenho aqui, tá? Vamos ver como é que fica no anime do Japão. Ai, que linda que ficou. A mão tá um pouco estranha, mas eu gostei, gente. Ai, que linda. Vamos ver agora o anime, outro anime aqui, outro filtro de anime. Esse aqui ficou um pouco mais realista, né? Digamos. Nossa, velho, gostei, velho. Agora vamos ver o gato, o gato. Nossa. Literalmente virou uma menina gato. Ai, gente, eu gostei, gente. Gostei. Vamos ver aqui. No de homem. Virou anime girl bombada. Ela tá bombada, gente. Ela virou Sigma. Vamos ver aqui. No qual que eu vou deixar? Fiquei em dúvida entre esses aqui. Tá muito fofo. Mas eu vou deixar no gato. Ai, gente, que fofinha, gente. Agora vamos ver a Shinobu no negócio daí. Calma aí, gente. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom aqui na foto. Calma aí, gente. Eita. Vou tentar dar um zoom aqui. Pra ficar melhor, né? Pra poder captar melhor. Beleza. Estilo. Aqui, ó, gente. Agora vamos ver como é que fica. Que fofo, véi. Oxi. Não, nada a ver. Ai, que bonitinho, gente. De gatinho, velho. Shinobu Furry. Ai, calma.
Aí eu gostei dos dois, gente. Eu não sei qual. Ah! Eu não sei qual que eu boto, gente. Vou deixar no gato também. Bem soft. Agora é esse. Vamos ver como é que fica nesse. Gente, é muito, muito filtro aqui de negócio de IA. Calma aí. Ah, tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Anime do Japão. Ai, que bonitinho, gente. Tá parecendo um anime mesmo. Vamos ver esse aqui. Ai, que lindo, véi. Parece um anjo. Vamos ver de gato. Eita, demora. Que lindo! Que linda! Os três ficou bom, gente. Vou deixar esse aqui de gato. Gostei muito. Agora vamos ver isso. Vamos ver isso como fica. Ai, que lindo! Calma aí, deixa eu dar um zoom aqui. Calma. Deixa eu dar um zoom. Aí, eu queria deixar mais. Mas tá bom, tá bom. Agora vamos ver o outro anime aqui. Ficou lindo esse também. Agora vamos ver o gato. Ai, que bonitinho, tá parecendo Ayano, velho, de Yandere Simulator. Ai, que linda, velho. Real. Olha isso, velho. Agora a Nami. A Nami de One Piece. Olha que linda, gente. Oxe, mudou de cor o negócio do top. Gente, esses filtros é tudo doido. Não liguei não, gente. É assim mesmo. É IA. Inteligência artificial. Inteligência artificial. Ficou bom esse também. Ai, que linda! Amei, amei, amei. Vamos ver a Fire agora. A minha personagem. Ficou lindo. Olha, esse também ficou bonitinho, mas parece que ela tá encolhida. Não, vem não. Ai, que lindo isso! Ai, gente, que lindo, véi! Que coisa linda! Vou deixar no gato. Gente, eu não tô colocando no filtro do homem, por quê? Porque vai ficar estranho, véi. A menina fica muito bombada nesse filtro. Então não tô mais colocando esse filtro não, gente. Ai, que linda, véi. Eita. Vamos ver o outro aqui. Eita. Calma aí.
Agora o gato. Não, velho, eu acho que eu gostei mais desse aqui, velho. Esse aqui ficou muito bom, velho. Real, real. Gostei desse. É bem realista esse. Tem mais detalhes, né? Cheio de detalhes. Agora vamos ver aqui meu desenho tradicional, gente. Tô pegando um desenho meu pra... Um monte de desenho aqui pra ver como que fica no filtro de IA. Anime. Oxi. Não, pera aí, gente, pera aí. Aqui, ó, pintura de IA. Oxi. Ai, consegui achar. Que bonitinho, gente. Que linda. Vamos ver o outro. Ai, que lindinho. Oh, meu Deus. Nossa, ela virou literalmente um gato. Deixa eu ver. Olha, eu gostei desse aqui, mas também gostei desse. Eu vou deixar nesse aqui, né? Que tá mais parecido. Tá, agora eu vou ver esse aqui, ó. Olha que bonitinho. Oh, meu Deus do céu. Gente, eu coloquei uma musiquinha aí, não liguei não, tá? Eita, esse aqui ficou lindo, velho. Tá lindo, tá lindo. Oh, que bonitinho. Fiquei em dúvida entre esse do Japão e esse aqui, gente. Esse aqui ficou lindo, real. Vou colocar esse. Agora vamos ver esse aqui, esse outro meu desenho, Baby Spend. Vamos ver, vamos ver. Ai, que fofinho, velho! Olha isso, gente. Ai, eu gostei desse, velho. Ai, que lindo! Vamos ver o outro. Ai, que fofinho esse também, gente. Nossa, tá muito fofo, real. O que mais ficou parecido foi esse, gente. Esse aqui ficou parecido. Eu gostei mais desse, gente. Esse aqui ficou muito bom. Cheio de detalhes o cabelo dela, gente. Vamos ver esse aqui. Oh, que bonitinho. Ficou lindo. Esse aqui também ficou lindo. Gato.
Não, eu coloquei idioma sem querer. Meu Deus do céu. Vou deixar no de gato, gente. Ai, que lindo. Agora vamos ver a fanart da Hatsune Miku no negócio do IA, no filtro do IA. Oxi. Ai, que fofa. Não, mas isso aqui ficou nada a ver. Ai, que lindo, velho. Esse aqui tá realmente parecendo a Hatsune Miku. Não, velho. Que lindo. Que lindo, véi. Mas acho que eu vou deixar nesse aqui, ó. Nesse aqui, NMJP. Vamos ver esse aqui agora que eu fiz. A minha OC personagem. Meu Deus, velho. Ficou lindo. Que fofinho, gente. Não é de gato agora. Que linda. Acho que eu vou deixar esse aqui. Esse aqui ficou bom, velho. Agora vamos ver esse. Caraca, ficou massa. Ai, que lindo. Ai, que fofinho, véi. Mas parece que o cabelo dela tá verde. Como assim, véi? Ficou verde. Esse aqui ficou azul o cabelo. Acho que eu vou deixar nesse. Também. Agora o desenho que eu fiz, eu e minha mãe. Ai, que bonitinho, véi. Só a mão que tá meio estranho. Parece que escondeu a mão, não entendi. Eu fazia isso, né? Então, quem sou eu pra julgar? Ai, que bonitinho, véi! Real. Olha só, gente, que lindo esse. Eu vou deixar nesse, foi o que mais ficou parecido. Mas os outros nem se fala, ficou bem lindo, olha isso. Eu vou deixar no gato. Agora esse desenho aqui de eu mesma. Olha, parece que é anime mesmo. Que bonitinho. Ai, que bonitinho, véi. Ai, que linda. Eu vou deixar nesse aqui. O que ficar mais parecido eu deixo. Vamos ver esse aqui. Eita, ficou lindo. Olha, ficou bom esse.
Só que o cabelo não ficou castanho, né? Parece que clareou. Ai, que lindo esse! Vou deixar nesse. Vamos ver esse aqui da Rina de Kakegurui. Kakigarai. Oxi. Tô indo. Onde, mãe? Esse carregador? Não. Oxi, tá bem aí, mãe. Aí, do lado. Bota aí pra mim, cadê? Eu não vi, não. Oxi, mãe. Tem rosinha que eu lavei que tá no varal. E cadê o meu? Tá em cima, mãe, na cama. Rosinha. Não, acho que meu pai pegou. Ah, sim, disse que ia botar pra lavar. Ai, meu Deus, eu vou cortar essa parte. Vamos ver aqui, anime JP. Ai, que lindo! Eita, 22 minutos. Agora vamos ver o anime, outro anime. Oh, que bonitinho de gatinho. Mais parecido foi esse, porque o cabelo não é castanho assim, né? Agora vamos ver a Hatsune Miku de Rabbit Rowling. Calma aí. Ai, que linda! Ai, que fofinha! Que fofa! Vamos ver de gato. Que bonitinha. Acho que eu vou deixar no de gato. A qualidade tá melhor. Agora vamos ver esse aqui, esse desenho. Meu desenho. Oh, que bonitinho, gente. Em forma de anime. Que fofa. Ficou bem realista, mas o cabelo dela não é assim tão claro, não. Que lindo, véi! Mano, pelo que eu tô vendo, esse aqui, esse filtro de gato aqui, é o que deixa mais parecido com as fotos. Tô gostando muito desse filtro de gato. Sério.
Esse é o JP. Agora Hatsune Miku. De novo. Ai, que bonitinho. Calma, gente, isso aqui não tá aparecendo ela, não. Vou deixar no de anime, que ficou mais parecido. Agora vamos ver esse desenho aqui, né, que eu tinha feito. Gente, ó, ficou parecido em forma de anime. Ai, que lindo, véi! Ai, meu Deus! Tá lindo demais, sério. Eu gostei muito desse. De gato também ficou lindo. Eu vou deixar nesse aqui, gente. Sério. Vamos ver esse como fica. Ai, que lindo! Agora vamos ver outro filtro. Nossa, velho, olha isso! Caraca! Sem palavras. Mano! Que lindo! Vou deixar nesse. Gostei muito desse. Os três ficou maravilhoso, velho. Amei demais. Sério, tenho nem o que dizer. Ai, que lindo esse! A gente tá vendo aqui nesse desenho como fica. Meu Deus, viu? Ai, que lindo! Mano! Nangustway, Asmway. Linda demais, sério. Deixa eu ver aqui qual ficou melhor. Eu acho que esse aqui ficou melhor. Rapaz.
Agora vamos ver esse desenho aqui. Oxi. Ai, que linda! Ficou parecendo um anime mesmo, gente. Ai, caraca, tá muito top. Meu Deus, eu invento cada coisa aqui. Vamos ver de gato agora. Ai, que fofa, véi. Oh, meu Deus. Tá bugando. Vamos ver aqui agora o desenho da Ladybug na inteligência artificial.